E aí, gente, sou o Matizano e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui já pelo canal Matizano para todo mundo. Mais uma grande, grande vídeo aqui. E dessa vez vamos transmitir aqui a grande final de grupos da Highway Challenge. O que o piloto consagrará o campeão da Highway Challenge na fase de grupos. Certamente é a grande final de grupos, onde seis pilotos disputam o título da Highway Challenge na fase de grupos. E dessa vez, os seis participantes que disputaram até o final desta disputa aí. Certamente vamos ter a disputa arrancada pela parte de cima da tabela. Apenas três participantes que têm a mesma pontuação já em disputa da liderança do ranking. Certamente os três participantes estão na disputa da liderança do ranking. E apenas dois em disputa já tem o campeonato de primeiros, já para disputar também no final do primeiro turno desta competição. Bom, sem mais delongas, vamos para a grande cobertura da grande final de grupos da Highway Challenge no GTA V. Aqui pelo canal Matizano, onde o lugar de ser é canal Matizano. Bem, então vamos começar aqui nossa grande disputa da liderança da Highway Challenge. Certamente a disputa do rank e também a disputa do título da Highway Challenge. Bem, seis participantes, iniciando com a Beatriz. Ela está no campeonato de primeiros por ser o primeiro lugar da primeira fase. E certamente com 24 pontos, ainda disputando o primeiro lugar do ranking. Pois então, vamos cronometrar aqui o tempo para Beatriz. Já o percurso é o mesmo percurso como aconteceu nas últimas fases. Já não tem uma partida boa, mas então vamos derrapar aqui. 3, 2, 1 e começou o tempo para Beatriz da Highway Challenge. Começou o tempo para Beatriz. Primeiro lugar na primeira fase, classificado para o campeonato de primeiros que vocês ainda vão ver neste ano, e disputando o ranking da Highway Challenge com 24 pontos, empatados com os outros dois que ainda vão disputar ainda. E bom, certamente já disparou o tempo. Portanto, ainda não vai demorar muito. O percurso é o mesmo da primeira fase, da segunda fase que nós tivemos aqui. Da terceira fase foi reverso o percurso.
a partir da segunda e da terceira fase foi reverso o percurso. Bom, da segunda e terceira fase foram reverso. Na disputa de pescagem também foi reverso o percurso. Já na última fase, a final de grupo será neste percurso aqui, percurso já utilizado na primeira fase. Bom, será todo o mapa de Sandeiras que a gente está fazendo aqui. Certamente estamos transmitindo aqui ao vivo para todo mundo, mas uma transmissão desta grande final aqui, a grande final de grupos da Highway Challenge, que também terá já atualizações ao vivo da pontuação do ranking da Highway Challenge. Já o percurso que vocês já viram nos últimos vídeos dos participantes, cada grupo que teve seu participante, já nesta fase aqui tem três participantes profissionais. Um deles é a Beatriz, que está disputando até agora. Já foram 3 minutos de tempo de Beatriz, já neste tempo aqui. Mas como está em linha reta, vamos ver já a Beatriz, como está a situação dela, nossa câmera cinematográfica que nós utilizamos já em alguns vídeos da Highway Challenge. Certamente quase todos os vídeos que tivemos aí. Quase que derrapa o carro. E já foram 4 minutos de tempo para Beatriz.
Beatriz está chegando na reta final deste percurso aqui. Certamente com o tempo máximo. Opa, opa, opa. Houve uma derrapadinha. Mas certamente tem que correr. Já 6 minutos de tempo já corridos até agora. Após aquela derrapada que não é bom para ela. A propósito que pode até perder a classificação, mas certamente os quatro vão ser classificados. Os três primeiros que têm bom tempo se classificaram já direto. Apenas um que está entre os três piores, seja no quarto, quinto ou no sexto, já se classificam. Quem estiver com a maior pontuação no ranking. Obviamente, quem estiver uma maior pontuação entre os três últimos vai ser o classificado para o top 10. E Beatriz vai terminar o tempo completando o último percurso e completou. Quase 8 minutos. 7 minutos 59 segundos para Beatriz. Obviamente um tempo não espetacular para ela, mas certamente já pode torcer para a classificação já por meio de pontos corridos. Obviamente Beatriz, certamente com esse tempo, vamos ver aqui. O tempo dela. Bem, então já com o cronômetro já zerado. Bem, então vamos para o segundo participante dessa final aqui. Dessa vez é o Gabriel. Bem, certamente vai começar aqui em 3, 2, 1 e começou o tempo para o Gabriel. Também ele ficou na frente na primeira fase, está disputando o campeonato de primeiros e também está disputando o ranking da Highway Change, também com a mesma pontuação, 24 pontos. Certamente pode até mudar a liderança do ranking. Certamente já houve a liderança. Dessa vez, Thaís já é líder do ranking com 24 pontos. Bem, então, boa sorte para ele. Obviamente ele poderá fazer um tempo menor do que a da Beatriz, já para poder estar nas mãos do título da Highway Challenge já na fase de grupo.
Já começou muito bem ele. Já está na metade do percurso, já correu já 3 minutos de tempo até agora. Obviamente vai fazer o melhor tempo do que a Beatriz, já ainda na disputa do título da Highway Change.
Já o Gabriel está terminando aí o percurso já com o tempo. E quase que ultrapassa o tempo de Beatriz e conseguiu o menor tempo já. 7 minutos e 57 segundos. Obviamente ultrapassado de Beatriz, ainda na disputa do título. Já com esse tempo elimina chances de título para Beatriz e certamente já aumenta chances de título para o Gabriel, certamente caso não tivesse o melhor tempo dele, melhor tempo do que ele mesmo, foi o melhor tempo possível, 7 minutos 57 segundos. Já é o tempo dele. Bem, então, o terceiro participante de hoje é o Felipe. Ele é participante cidadão já. Também esteve em terceiro lugar na primeira fase. Bem, então, com o tempo zerado, vamos para o tempo do Felipe. Começando em 3, 2, 1. E começou o tempo para o Felipe. Certamente é um participante cidadão. Também disputa do título da Highway Challenge na fase de grupos. Bom, então, terceiro participante. Certamente vamos já depois disso ver a classificação do ranking já ao vivo para ver a pontuação já atualizada depois dos três participantes. Obviamente, quem está já podendo disputar o título, ou quem já está podendo ser o líder do ranking.
então já está fechando aí o percurso, quase que bate. Vamos ver o tempo dele. Já 7 minutos e 53 segundos. Obviamente um ótimo tempo para ele. Que isso fecha já o terceiro participante já disputando aí a Highway Change. Certamente é o terceiro participante já desta competição aqui. Bem, foram três participantes, já três participantes já que disputaram aqui, três participantes. E bom, certamente vamos ver aqui o ranking. Bem, começando aqui o Felipe com 7 minutos e 53 segundos. Certamente é o primeiro lugar por enquanto. O Gabriel segundo com 7,57 e o Beatriz em terceiro com 7,59. Obviamente o ranking já atualizado aí. Primeiro lugar por enquanto é o Gabriel, 32 pontos. Segundo lugar, a Beatriz com 20, com 30 pontos. E o Felipe com 28 pontos, já mesmo em primeiro lugar desta corrida. Bom, então, certamente já atualizado aí o ranking, já ao vivo, depois de três participantes já corridos. O Gabriel já por enquanto está liderando o ranking, a Beatriz em segundo e o Felipe em terceiro com 28 pontos. Que por enquanto já são os três primeiros do ranking. Bem, Bem, próximo. próximo participante é a Stephanie. A Stephanie é participante profissional. Certamente é um participante já que disputou 12 pontos, obviamente 12 pontos, e certamente já luta pelo título também. Bom, então vamos iniciar aqui a trajetória da Stephanie em 3, 2, 1. E começou aqui o tempo de Stephanie na Highway Change. Bom, certamente a Stephanie precisa estar no mínimo terceiro lugar, já para poder classificar direto. Com 12 pontos, obviamente não se classificar para o top 10. Obviamente não se classifica quem se ela estiver com no mínimo 16 pontos, certamente não se classifica por causa dos outros participantes já com uma pontuação maior do que ela. Obviamente, ela precisa estar no mínimo terceiro lugar já para poder se classificar para a próxima fase. Bem, como é quatro participante, obviamente precisa estar em primeiro lugar já para se classificar já diretamente. Obviamente precisa estar em primeiro para estar classificada já direto. Certamente é uma situação difícil para Stephanie. Com 12 pontos na primeira fase ficou em terceiro, na segunda fase ficou em sexto,
certamente classificado como perdedor para a terceira fase, ficou em sexto, classificado como perdedor, e na terceira fase em terceiro lugar, resultando assim 12 pontos. Ficou em terceiro na primeira fase, ficou em sexto na segunda e ficou em terceiro já na terceira fase, já resultando 12 pontos. Obviamente é a pior pontuadora já desta final aqui. Já estamos aqui na parte final do percurso, já 5 minutos de tempo que ela já correu até agora. Obviamente pode ser o melhor tempo para ela. Se terminar em primeiro já pode classificar já diretamente. Se terminar o segundo ou terceiro já tem que torcer já para poder os outros já tropeçarem. Pois então, vamos ver aqui. Já estamos na reta final deste percurso aqui. E bem que vamos já com tudo.
um tempo suficiente. Já certamente superou as barreiras. 7 minutos e 50 segundos certamente é o melhor tempo para ela. Mas então vamos ver aqui como foi a estatística dela, se ela foi primeiro ou não. Já vamos ver aqui como ela foi, bem ou não. Pois então vamos ver aqui. Mas então vamos ver aqui a Stephanie, que obteve o melhor tempo já até agora. Bem, então vamos ver aqui Stephanie já classificada automaticamente. Certamente é o primeiro lugar, com 7 minutos e 50 segundos. Já certamente é o primeiro lugar por enquanto. A Stephanie já se classificou já automaticamente e também mudou a trajetória do ranking. Estava com 12 pontos, pulou para 22 pontos. A Stephanie. Bom, então tivemos uma pequena alteração no ranking já nesse momento. Quem está em primeiro por enquanto, o Gabriel com 30 pontos. Já em segundo lugar dessa fase aqui, a Beatriz com 28 pontos. Já em quarto lugar desta fase aqui, por enquanto já se classificando por meio de pontos corridos. O Felipe com 26 já é o segundo do ranking, segundo desta competição aqui. O Felipe e a Stephanie, que conseguiu o feito que podia ter sido, ou seja, conseguiu a classificação direta para a próxima fase. Certamente foi primeiro lugar já desta competição e certamente faltando dois participantes. Certamente já vai torcer para ela ter o título. Obviamente, se os dois tropeçarem, obviamente ela já vai poder ganhar o título. Mas a classificação para o top 10 já está na mão dela. Bem, então com o tempo zerado, vamos para o quinto participante, a Thaís. Ela é participante chique. Certamente foi o primeiro lugar no último. Na última fase, ele esteve em primeiro lugar já com um resultado impressionante. Um resultado que embolou completamente a tabela do ranking. E vamos começar o tempo para Thaís em. Já começando aqui. Começando aqui em 3, 2, 1, largada. Bem, começou aqui o tempo para Thaís. A Thaís é participante chique. Certamente na última fase ficou em primeiro lugar e certamente
obteve um resultado que embolou já a parte de cima do ranking, já com quatro com a mesma pontuação, certamente eliminando já a invicta Geórgia, que venceu já as duas primeiras fases do jogo, certamente liderou as duas primeiras fases da competição. Certamente foi a única a ter 100% de aproveitamento já na fase seguinte. Obteve 100% de aproveitamento na fase seguinte. E bom, certamente não é o melhor tempo para ela, já por ser o errado caminho. Certamente ela errou o caminho, ela errou o caminho e precisa já voltar para o percurso. Obviamente já é obrigado a voltar ao percurso. Bem, voltou ao tempo. Certamente houve um contratempo, ela errou o caminho, mas está de volta aí. Bem, então certamente a Thaís, que ainda precisa já estar em segundo já para poder ser classificado já direto. E primeiro já na disputa do título. Obviamente, por enquanto, a Stephanie, com a pior situação nas últimas fases, já também conseguiu um resultado que pode até garantir o título para ela. Para a Stephanie. Bom, se caso continue assim, mesmo com dois participantes já não ultrapassando a ela, certamente ela pode ser campeão da Highway 10 já na fase de grupos. Obviamente pode acontecer este efeito aqui. Se caso ela não ultrapassar a Stephanie, a Thaís. A Thaís que também conseguiu outro feito, eliminando já o único já com 100% de aproveitamento, a Geórgia, que foi eliminado já na terceira fase, conseguindo o resultado que embolou já a classificação para a liderança do ranking. Já era também está com a mesma pontuação, 24 pontos. Obviamente na disputa também do ranking, certamente. Se caso correr bem, a Georgia
pode até ter chances de título do primeiro turno do ranking. E fim de jogo para ela, com 8 minutos e 2 segundos. Já Thaís, que conseguiu 24 pontos, certamente está em quinto lugar do ranking até agora. Certamente é o pior tempo já até agora. 8 minutos e 2 segundos de tempo para Thaís. Obviamente já em quinto lugar do
da classificação, já quinto lugar da classificação, certamente pulou para 26 pontos. Mas certamente vamos ver aqui como está a situação atual do negócio já até agora. Bem, certamente a Thaís com o pior tempo, 8 minutos 2 segundos, certamente é o pior tempo que já teve até agora. Já está em quinto lugar do ranking. Mas então vamos ver a Thaís que também já na disputa da competição, a Thaís na disputa do ranking, certamente ganhou já 26 pontos. Pois então vamos ver aqui pela classificação. Beatriz e Gabriel. Certamente Beatriz, por enquanto, está sendo classificada pela pontuação, ganhou 28 pontos. Bom, obviamente, Thaís e Beatriz, já com o tempo já menor do que os três primeiros. A Beatriz, que por enquanto está sendo classificada já para a próxima fase. Por enquanto, a Beatriz, com 28 pontos, já está sendo classificada para a próxima fase, já com esta pontuação daí, 28 pontos. Pois então, vamos para o último Bem, então participante, vamos que é ver o aqui o Tony. último participante desta final de grupos. É o Tony. Tony, que também já é um participante profissional também. O Tony, participante profissional. Bem, então vamos lá com o tempo já zerado. Com o tempo zerado. Pois então vamos para o tempo dele em 3, 2, 1. Começou o tempo para o Tony, certamente é um participante profissional. Certamente o Tony, que também pode até ser esperança de título, já para este cara aqui, ou certamente pode até ser outro participante já profissional, já classificado. Bem, então, por enquanto, Beatriz já está sendo classificada já por meio de pontos, está em quarto lugar. Por enquanto, está sendo classificada por meio de pontos. E vamos ver aqui como será o tempo para o Tony. Certamente é o último participante desta fase daqui, é a final de grupos da Highway Challenge, valendo o título da Highway Challenge na fase de grupos, que por enquanto a Stephanie já está concorrendo a esse título. Por enquanto da Stephanie a esse título, se caso ele obter o melhor tempo do Guia, Stephanie já ganha o título da Highway Challenge já na fase de grupos.
já estamos na reta final do participante Tony, já 7 minutos de tempo aqui. Certamente, como houve, teve já uns erros aqui, uns tropeços que teve. Obviamente, já está tropeçado no tempo, já quase 8 minutos. Obviamente, não disputará o título e certamente já teve um campeão, né? Obviamente, já temos um campeão, a Stephanie, já campeão da Highway Change. Certamente, Stephanie, campeão da Highway Change. E com esse tempo já não consegue, já a melhor posição ficou em sexto lugar da classificação já de grupos. E com esse resultado, a Stephanie, com um grande feito que teve, já é campeão da Highway Change já na fase de grupos. Com 22 pontos já disputados, obviamente conseguiu o grande feito que teve. Obviamente, um grande feito para esta grande participante que esteve sempre lutando já para ser campeão. Mas então, vamos ver aqui. Como foi a disputa aí? Certamente o Tony ficou em último lugar. Mas vamos ver aqui o Tony. Tony, que ficou na última colocação. Vamos ver aqui o Tony. Com 8 minutos e 29 segundos, ficou em último lugar. Certamente não ganha nada em pontos, que fecha já a classificação. Vamos ver aqui o Tony. O Tony, que tem 20 pontos, obviamente continua tendo 20 pontos. O Tony. E tá aí a classificação do ranking já. Depois de 6 participantes, ficou assim. O Gabriel, que ficou em. Ou seja, vamos ver aqui. O Gabriel, que ficou em quarto lugar, já com 30 pontos. Certamente. É, ficou, não, ficou em terceiro no grupo com 30 pontos. Já, por enquanto, lidera o ranking a Beatriz, certamente classificada do ranking, com 4 pontos. Ficou com 24, somou 4, foi para 28, se classificou já completamente com esse número. A Thaís, que ficou em quinto lugar, ficou em quinto com 26, já foi eliminada da competição, junto com a pontuação do Felipe, que ficou já em terceiro lugar, certamente ficou em segundo com 8 pontos já ganhos. Ficou em segundo, 8 pontos ganhos, classificado também. Stephanie, campeão da final de grupos, com 22 pontos. Obviamente, ele está em quinto lugar. E para fechar, o Tony, com 20 pontos, obviamente está em 20º lugar.
certamente o Tony eliminado da competição. E bem, já ficou assim. Ficou assim já os classificados. Bem, os classificados foram assim. A campeã Stephanie já classificada para o top 10. Felipe também classificado para o top 10. Gabriel também classificado para o top 10. E a Beatriz com a maior pontuação também classificado para o top 10. Então Stephanie, Felipe, Gabriel e Beatriz classificados para o top 10, que será no ano que vem. E Thaís e Tony eliminados da competição. Certamente está aí a classificação. Já Beatriz, que conseguiu a classificação, já ganhando aí, conseguiu 28 pontos. Já era 24 com os mais 4 já ganhos. Ficou em quarto lugar do ranking do grupo. Ficou em quarto lugar da final de grupos. E se classificou já para o top 10. Ficou em quarto lugar já do grupo. Bem, então, terminamos aí a final de grupos. Certamente tivemos aí os participantes já campeão. Mas antes de encerrarmos este processo aí, bem, então, antes de anunciarmos o vencedor da Highway Challenge, já na fase de grupos, temos aqui a classificação, como está a classificação depois de etapas anteriores. Obviamente tivemos aqui algumas fases aqui. Bem, já no início dessa série aqui até o atual vídeo, obviamente tivemos os grupos na primeira fase. Já na primeira fase teve 7 grupos. O grupo especial, que são os principais, os protagonistas do jogo. Obviamente tivemos 3 que estão no top 10. E certamente aqui onde teve já os grupos dos participantes. Obviamente teve 7 categorias dos participantes que tiveram na primeira fase dessa competição, que já está aí na playlist desses tempos dos participantes de cada grupo. O primeiro foi o participantes chiques, que estrearam a competição. Depois veio praianos, cidadãos, profissionais, esportistas e vagais, que tiveram aí já os tempos cronometrados e eles se classificaram para a segunda fase. Já na segunda fase tivemos a disputa entre os participantes chiques e praianos. Obviamente uma disputa de 6 participantes, apenas 3 foram classificados. Já em cidadãos e profissionais, obviamente todos foram classificados. Já certamente tivemos aí, dos 3 primeiros foram classificados como vencedores e os 3 últimos classificados como perdedores. Obviamente, já para não pegar direto os participantes principais do jogo. E no terceiro grupo tem esportistas e vagais para fechar a segunda fase. Já certamente o que se cruzam aí os 2 grupos que formam o único grupo. Já na terceira fase tivemos
vencedores contra vencedores. Obviamente, os vencedores do primeiro grupo contra os vencedores do segundo grupo. Já esses vencedores que se classificaram para a final de grupos, obviamente foi a semifinal de grupos. E os vencedores do terceiro grupo contra os perdedores do segundo grupo, que também tiveram ótimos resultados e foram para a final de grupos. Já esse negócio amarelo já quer dizer que foi classificado para a próxima fase. A parte vermelha que está aí com o ponto amarelo, já certamente que quem foi primeiro lugar na primeira fase vai disputar o campeonato de primeiros. Obviamente, quem foi primeiro vai disputar este campeonato. Quem ficou em quarto lugar vai disputar a repescagem que ocorreu aqui, a repescagem. Seis que estavam em quarto lugar, obviamente os três foram classificados. E o cinza certamente vai para a disputa de pior do desafio. Obviamente, quem obteve o pior tempo de cada grupo vai para a disputa do pior do desafio, quem foi em último na primeira fase. Obviamente, os participantes principais, que era o grupo especial, não tiveram nem acesso a esses campeonatos aí, apenas a classificação para a próxima fase. Certamente foi um grupo especial que eles estão no top 10, já os classificados que estão em amarelo. E obviamente que esse esquema de classificação que vocês já viram nos vídeos anteriores dessa série aqui, obviamente para esclarecer as dúvidas de como é o sistema de classificação dos participantes da Highway Change. Obviamente, o sistema de classificação por grupos é dividido em quatro fases. Obviamente, tivemos a primeira fase com sete grupos, e um deles tem o grupo especial que vocês já viram. Na segunda fase, tem disputa dos grupos, já que estão colados, para ter um campeonato já bem equilibrado. Já o segundo grupo, que foi classificado automaticamente, já por ser o grupo do meio, cidadãos e profissionais, obviamente se classificaram já automaticamente por ser do meio. E já na terceira fase, que é a semifinal de grupos, são 12 que estiveram aqui, apenas 6 foram para a final de grupos. E na final de grupos tiveram aqui os participantes que pontuaram bem e tiveram bons tempos. E obviamente tivemos a Stephanie, campeão da Highway Challenge na fase de grupos. Felipe ficou em segundo, Gabriel em terceiro e Beatriz em quarto lugar com a maior pontuação entre os três últimos. Bem, certamente já está formado aqui o top 10. Junto com o top 10 temos Amanda, Tanish e Tracy como os representantes principais do top 10. Os representantes da repescagem são a Tamrin, Bárbara e Jonathan. E os representantes da final de grupos temos Stephanie, Felipe, Gabriel e Beatriz, que são os representantes do top 10 da Highway Challenge. Obviamente, eu não coloquei a pontuação, mas ainda vou colocar a pontuação
final dos participantes. Obviamente, a Beatriz que foi classificada por maior pontuação. E aqui pelo campeonato de primeiros, obviamente que será no próximo vídeo dessa série. Certamente são seis que ficaram em primeiro na primeira fase, que disputam aí o campeonato que também vale vaga para a tão sonhada Copa dos Campeões. Seis participantes que ficaram em primeiro na primeira fase disputam as quatro vagas para a semifinal. O primeiro lugar enfrentará o terceiro, o segundo enfrentará o quarto lugar. Obviamente será uma disputa muito cerrada. E por fim a legenda para saber as cores que são de cada um deles. Obviamente tem a legenda deles que tiveram aí. Bem, então está aí a classificação da Highway Challenge. Obviamente uma classificação já pouco complexa, mas isso já para esclarecer as dúvidas de como será o sistema eliminatório dos participantes e o sistema classificatório dos outros participantes que não tiveram ótimos resultados, mas tiveram outras chances de estar no top 10. E bem, então vamos para a classificação geral do ranking da Highway Challenge. Já a classificação geral do ranking, depois de terminar a final de grupos. Bem, vamos ver aqui, por enquanto, quem está na zona dos seis melhores do ranking. Obviamente é a divisão da Elite, a divisão Elite. Bem, por enquanto está Gabriel, Beatriz, Felipe, Thaís, Georgia e Stephanie. A Stephanie que também venceu a Highway Challenge na fase de grupos e obviamente por enquanto está classificando para os seis melhores do ranking. Yang, Tony, Rosana, Marcos, Carolina, Taunrio, Neuza, Bárbara, Fátima. Obviamente não estou em uma zona, exceto a Taunrio que está na Copa dos Campeões. E os outros participantes que estão na zona dos seis piores da divisão Elite são Letícia, Matheus, Amanda, Jonathan, Wendy e Tanisha, que estão na zona dos seis piores da divisão de Elite. Obviamente Amanda, que está classificado para a Copa dos Campeões, é participante principal. A Tanisha também é participante principal. Obviamente que já a Tanisha como participante principal já está na zona dos seis piores da divisão de Elite. Bom, a divisão de Elite já até o 21º lugar. Obviamente esta divisão aqui que nós temos. E certamente já o Gabriel que está liderando por enquanto no ranking e obviamente está um passo para o título do ranking. Certamente Beatriz também que está a poucos pontos do líder, obviamente, e ambos que participam do campeonato de primeiros. Obviamente, quem participa do campeonato de primeiros ainda tem chances de título. Gabriel, Beatriz, Georgia. Obviamente a Georgia precisa chegar a 34 pontos e torcer para os tropeços de Gabriel e Beatriz já em campeonato de primeiros, já para ser campeão da competição.
Bem, então vamos anunciar quem foi o campeão da Highway Change. Foi a Stephanie. Obviamente, vamos ver a cerimônia de premiação do campeão da Highway Change na fase de grupo. E vem aí a campeã da Highway Change na fase de grupos, a Stephanie. Então, contemple-se para o campeão da Highway Change na fase de grupos, a Stephanie. Bem, certamente foi uma grande campanha para ela. Certamente foi uma ótima campanha para ela. Mas então vamos ver aqui. Certamente esteve já com dificuldade, estava numa situação crítica. Esteve numa situação crítica já na classificação, mas certamente já foi o campeão da Highway Change já na fase de grupos. E foi muito bom para ela. Certamente já ganhou o prêmio. E vamos ver agora o mergulho da vitória. Vamos ver o mergulho da vitória dela. E não foi dessa vez que foi completo. Então já foi o mergulho da vitória para Stephanie, já campeão da Highway Change na fase de grupos. Fase de grupos. Bem, então já está nadando para a praia aqui, já para conversar com a mídia, falando sobre como foi a grande disputa do título, mesmo tendo dificuldades já em posições e pontuações.
Mas então vem aí a grande campeã da Highway Challenge. Certamente qual foi a grande competição? Bom, a grande competição foi como uma caixa de surpresa. Certamente estava numa pior situação e certamente já, por sorte, me tornei o grande campeão da Highway Challenge. Certamente eu ainda tenho chances de brigar pelo título inesperado. Certamente tem chances de um título inesperado. Já classificada para o top 10. E certamente há chances de classificação direta para a Copa dos Campeões. Bem, então, vamos encerrar esta super transmissão aqui da grande final de grupos da Highway Challenge no GTA V. Espero que tenha gostado desta grande transmissão aqui. Não esqueça de deixar o gostei e se inscrever no nosso canal para ter mais vídeos e mais coisas ao mesmo tempo. E também não esqueça de ativar o sininho para ter notificações de vídeos novos. É só ativar o sininho e pronto. E não deixa de seguir a nossa página do Facebook e também do Google Plus. Certamente vai ter mais vídeos e também algumas coisas que tem no nosso canal. É só curtir a nossa página do Facebook e também do Google Plus. Bem, então é isso aí. Eu sou Matizano e até mais um vídeo aqui já pelo canal Matizano, que é o lugar de ser canal Matizano.